Você lembra o primeiro grande entendimento que você teve na sua vida quando você era moleque, por exemplo? Ali você não sabia que você seria esse Zé Roberto do futebol, mas você tinha assim, você mais quatro irmãos, uma mãe que fazia sacrifício, trabalhava três períodos, você cuidava da casa, tinha os teus irmãos mais velhos, teus irmãos mais novos. Qual que foi o teu primeiro é, a grande grande entendimento da vida, assim? Por exemplo, pirralho, tipo assim, pô, cara, se eu não ralar, não vou chegar, não tenho um pai perto. O futebol é o caminho, eu tenho uma habilidade nisso aqui. Como é que. Você lembra de um momento que você teve um entendimento? porque que eu tô te perguntando isso? Porque aos 11 eu tive um entendimento. Que eu tinha que ser responsável. Mas eu não sabia o que era ser responsável. Meu pai me falava, você tem que ser responsável. Pô, você imagina, eu tô com 11 anos, meu pai falando, você tem que ser responsável. Eu falava, puta, eu preciso ter isso aí que meu pai tá falando, mas eu não sei o que é. Mas eu lembro que aos 11, a palavra responsabilidade e o conceito Entrou na minha vida, que eu tenho até hoje muito forte. Eu queria saber se... Que momento que isso aconteceu contigo? O momento que aconteceu comigo foi, foi mais ou menos com essa idade também. Porque eu lembro que foi com essa idade. Porque com sete anos, eu, eu desde pequeno em casa, eu era louco por bola, por futebol. E alguém da tua família jogava bola? Não, não, ninguém tá. jogava bola. Mas a minha mãe, ela, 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 ela olhava para mim, via, via que tinha uma paixão. Tá. Então a minha mãe que que ela fez? Ela falou: poxa, esse menino gosta tanto de jogar bola, eu vou colocar ele numa, numa escolinha uhum. de futebol. O nome dessa escolinha de futebol é Pequeninos do Jockey". E a minha mãe me colocou com sete anos de idade. Sete anos de idade eu ia com ela. E eu lembro que eu era pequenininho, a gente saía cedo, 5 horas da manhã, porque a gente atravessava a cidade, que eu morava na Zona Leste, e Pequenos Joques era perto do Morumbi, então duas horas mais ou menos de, de viagem, né? Pegava dois ônibus, metrô, baldeação, descia na Sé, subia até o Parque Dom Pedro, Parque Dom Pedro pegava um ônibus ali na Angabaú, e, e é, eu sei que era, era uma viagem. Minha mãe me levava, começou a levar desde os 7 anos de idade. Quando eu completei 10 a minha mãe falava para mim, eu não vou conseguir te levar porque sábado é o dia do meu descanso, eu preciso descansar. Imagina ela, ela dois é, do períodos, ela trabalha dois períodos eu que faço hoje de, de treinamento, <laughs> muito em função do que ela me ensinou do trabalho, do, do trabalho dela. Olha que legal. Dos isso, dois cara, trabalhos né? que ela tinha. Isso é legal. Isso ficou em mim assim, isso ficou é muito, muito, muito claro. Foi transformador e poderoso, eu transferi para a minha vida. Então, quando eu penso em dois períodos, eu penso em dois trabalhos. E minha mãe, quando eu completei 10 anos, ela falou para mim: meu filho, eu não vou poder te levar de sábado porque eu preciso descansar. Então, já vou te ensinar aqui. Quais, quais o caminho? Então, você vai levantar às 5 horas da manhã, você vai subir a rua, você vai pegar o ônibus e vai. Com 10 anos, eu comecei já já ir para o Pequenos do jockey Então, com 10 anos de idade, é, é, era assim, eu, era muito claro o que eu queria para minha vida. né, Então, quando ela passou a falar, agora ó, é, você vai ter essa responsabilidade de ir sozinho. E comecei a ir sozinho pequeno Pequenos do joque, com, com 10 anos de idade. Então, a partir daquele, daquele ensinamento da minha mãe, é, ficou uma coisa muito clara para mim. Eu falei, eu, eu, ali eu falei, eu, eu vou ser jogador. Só que para ser jogador, naquela época, para mim era quase impossível, né? Por que era quase impossível, Joel? Porque, cara, para mim, ir por pequenos do jockey, jogar, eu já tinha um desafio muito grande, que para mim jogar lá, é, era uma escolinha que você pagava mensalidade. Eu não tinha dinheiro. Certo. Então, para mim jogar no Pequeno do Joque, é, eles exigiam duas coisas. Ah. Boa nota, Legal. nota vermelha, not, nota azul. Nota, se eu tivesse nota vermelha, eu não poderia jogar lá. Tá bom. E horário. Ah. Horário horário e não falar palavrão. Eu lembro que o seu Guimarães na época falava: você tem que chegar no horário e aqui não pode falar palavrão. E se você tiver nota nota azul você vai jogar aqui com a gente não precisa pagar mensalidade. Então isso para mim foi foi assim um, uma responsabilidade que a partir de 10 anos de idade eu falei é, essa responsabilidade é minha então vou precisar é, ter boas notas. Não posso falar palavrão e tenho que chegar no horário essas três coisas para wow. mim me direcionou e deixou uma clareza onde que eu queria chegar só que no meio desse processo o que que aconteceu é, cara eu não tinha eu não tinha como para jogar no pequeno Jockey é, pag pagando é, eu já não tinha nenhum dinheiro da condição imagina, imagina a chuteira ter, é, chuteira para jogar eu não tinha é, para mim é, sair da zona leste para ir para o Morumbi eu pegava dois ônibus eu pegava é, o metrô e dois ônibus minha mãe ela tinha que tirar o dinheiro às vezes da mistura para você para mim e, e o dinheiro da mistura era a coisa básica que era é, meio quilo de sardinha ou o meia dúzia de ovos era isso a, a minha mistura então às vezes ela tinha que tirar e a gente comia arroz só arroz